E nossa isca. Ui. Olha aí, ó, nossa isca. Pegar na sua isca aqui, calma. Calma aí. Primeiro tem que ser essa. E agora, bem na estica, calma. Calma. Esse suporte tinha que ser por lá de lá. Agora vai ser por aqui mesmo. Isso aí, acho que vai dar certo minha estratégia. Ficar no aguardo agora. Caramba, que douradaço. Provavelmente é uma fêmea. Toma linha, bichão. Confesso pra vocês que eu achei que era grande a isca, mas o bicho é voraz. Tem tudo para dar uns 7 quilos, 8 quilos um bicho desse aí.
Deixa eu abrir aqui minha mandacaca. Olha aí. Vai quebrar meu boga. Que monstro. Caramba. Vamos ver o peso aqui. Quase 7 quilos. 6.800. Deixa eu ver. É uma fêmea. Chega a estar ovado. Que lindo. Vamos deixar ela na água. Vamos fazer uma bela foto. Aí. Só vamos soltar esse monstro aqui. Maior que eu peguei aqui. Vamos sair desse barro aqui. Vem cá. Calma. Aí. Olha o tamanho dessa nave aqui. Uma barra de ouro. Se quiser, tá solto.